aí, pessoal ligadinho no canal, hoje vamos trazer a música do JM, pessoal, que há muito tempo me pediram ela e eu não consegui gravar. Hoje fiz ela para vocês, Amor Mafioso. Essa linda música aí que fez muito sucesso do JM. Quem lembra aí JM cantando Amor Mafioso? Você que tá chegando novo no canal, eu sou o Cidinho e toda semana tem vídeo novo aqui para vocês, tá bom? Então confira aí com vocês, JM e Amor Mafioso. E é o musical JM e o Amor Mafioso para vocês. Essa música linda que eu trago aqui hoje, ela que está no tom original de si bemol. Vamos usar o acorde si bemol, do fá e do mi bemol aqui para fazer essa intro. E dois timbres também. Vamos usar um trompete e também uma guitarra na mão direita. Essa música, a velocidade dela é de 136 BPMs. Nós vamos usar aqui a primeira parte de sexta. No trompete, tem uma partezinha que vai usar uma terça, mas a maioria dela é em sexta. Vou passar em sexta aqui para vocês, para facilitar já desde o início todas elas que a gente vai usar agora, tá? Então ela vai usar aqui Ré com Si bemol, Mi bemol com Dó, Fá com Ré, Sol com Mi bemol, Fá com Lá e dentro com o trompete, Si bemol com Sol, tá? Então essa parte aqui que nós vamos usar. Depois na guitarra ela vai usar também aqui o Ré com um Si bemol. Mas agora no trompete, depois com a guitarra ela vai usar aqui um Ré com Si bemol. Mas no trompete agora a gente vai usar essas aqui. Para facilitar, às vezes o pessoal diz que não dá muito para ver as mãos aqui. Então você cuida a sexta. Se você vê a primeira, você já vai saber qual é a outra que está compondo a sexta dela aqui, ok? Então ela vai partir aqui. Essas primeiras notas. Então, Ré com Si bemol, Fá com Ré. Vamos até aqui. Se vocês perceberem a abertura aqui dos meus dedos, estou usando o dedo 1 e o dedo 3, ele é a mesma, eu não mexo na abertura do dedo aqui, ó. Beleza? Até aqui sexta. Nós vamos usar agora uma terça, partindo aqui do Lá com Dó, indo para Lá com Fá. Viu só que facinho? A do trompete é isso aqui. Vou fazer de novo. Trompete é isso daqui. E aí vai entrar a guitarra. A guitarra nós vamos usar aqui um si bemol, um ré, um mi bemol, um fá e um sol, que ela vai fazer uma passagemzinha aqui, um si bemol e um ré. Aí aqui ela vai entrar depois em terça e sexta, tá? Então vamos começar aqui. Ela faz essa parte aqui, ó. Não se assuste, é facinho. Todas as notas que a gente já tinha visto antes, né? Quando ela chega aqui no Sol, ela pode fechar em sexta do Sol com Mi bemol. Aí ela vai partir daqui, ó. Mi bemol com Sol, Dó com Mi bemol. Aqui que nós vamos usar a sexta que eu falei antes. Então, ó, ela é bem fácil, não se assuste. Ela fecha sexta, né? Parte daqui agora. Essa é a parte da guitarra e fecha com o trompete fazendo essa caída aqui do Mi bemol, né? E aí é só entrar cantando e mandar ver.
Vou fazer essa primeira parte agora tudo junto. Guitarra. Agora mais rapidinho. E agora bem devagarinho. Para vocês, tá bom? Então, quem já chegou até aqui, por favor, não deixou ainda, deixe seu like. Deixa um comentário também se a videoaula te ajudou, se você conseguiu aprender, se conseguiu tirar. E pode me mandar, depois que você tirar ela aí, pode me mandar também que eu quero ver, beleza? Um grande abraço, quem é novo aí, se inscreva no canal. Você que já é inscrito meu, muito obrigado. E nós nos vemos por aí. Tchau, tchau!